Pessoal, tudo bem com vocês? Bom, gente, no vídeo de hoje, como vocês viram no título, eu vou gravar um vlog. Eu vou viajar pro Rio de Janeiro, então eu vou gravar vários vlogs, vai ser vários episódios, tá bom? Não vai ser só esse vídeo, vai ter outros. E é isso, gente, deixa o like, se inscreve aqui no canal, aperta o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo aqui no canal, tá bom? E é isso, gente, espero que vocês gostem, eu vou gravar tudo. E eu vou mostrar minha roupa pra vocês também, mas eu só vou organizar aqui a minha cama, porque eu tava organizando meu quarto, né, passei pano no chão, então eu tive que colocar as coisas em cima da cama. E eu tô tirando agora as coisas de cima da cama. E é isso, e agora eu vou mostrar minha roupa pra vocês também. E é isso. Mas a gente vai mais tarde. Eu só vou colocar a roupa depois. Eu tenho que passar também a roupa. Tá, querida? Vou arrumar meu cabelo agora, entendeu? E é isso, gente. Eu fiz um improviso aqui, então se a câmera estiver tremendo assim, do nada, ele tá aqui, entendeu? Então qualquer movimento que eu faço, ele vai dar uma tremidinha. Ignore. Mas eu vou usar esse creme aqui. E o coco, ele é muito cheiroso. E eu gosto bastante. Gente, manchei tudo aqui. De pentear, e é isso, ficou assim, bem desembaraçado, ainda bem. E ó, sempre sai bastante cabelo quando eu penteio. Mas é isso, gente. E agora eu vou mostrar minha roupa pra vocês. Minha tia ia buscar comida que ela fez hoje pra gente. E é isso. E eu vou mostrar agora minha roupa, senão eu vou enrolar no final do vídeo, eu ainda não mostrei a roupa. E é isso, eu vou mostrar essa blusa. Deixa eu só limpar a câmera rapidinho. Bom, galera, eu vou com essa blusa porque eu amo blusa assim. Deixa eu só arrumar aqui. E aí eu vou com essa blusa. E é do Stranger Things, gente, sério. Eu amo essa calça. E aqui no final ela é assim. Tem esse negocinho, sabe? E é isso, gente. Eu vou com essa roupa. E eu também vou colocar uma meia. Vou pegar alguma meia e um tênis. Na hora quando eu for colocar, eu mostro pra vocês, tá bom? Porque eu acho que eu vou com alguma meia que tiver e com um tênis. Esse é meu look, espero que vocês tenham gostado. E eu já arrumei meu cabelo, como vocês viram. Lá no banheiro eu arrumei o cabelo. E é isso, gente, agora eu vou mostrar meu look por completo pra vocês. Vou também mostrando um pouco pra você... Eu já vou também editando um pouco do vídeo pra liberar um pouco de espaço no meu celular, porque meu celular não aguenta muita coisa. Então eu já vou também editando. Nossa, eu tenho 3 minutos e 10 de gravação. Então eu já editando a parte que eu já gravei, toda a parte que eu já gravei, já diminui o tempo e eu consigo gravar mais depois pra vocês. E é isso, agora eu vou mostrar meu look completo e eu falo com vocês na hora que eu estiver saindo. E é isso. Gente, estamos saindo agora. Oi. Nossa, não dá pra enxergar nada. Olá, pessoal. Daqui 9, 8 horas de carro. Quando tiver de manhã, a gente liga a câmera. É isso aí. Não, quando tiver nascendo o sol. Na parada agora, eu tava cochilando aqui. Oi. E meu irmão não quer abrir a porta. Falou. Oi. Ele tava dormindo, gente. Ele dormiu desde quando a gente praticamente entrou no carro. Meu pé tá em alguma coisa que eu não sei se pode. Bom, eu vou mostrar. A gente chegou na parada. E a primeira parada.
Agora já é 7h28, a gente chegou aqui no Rio de Janeiro, acho que foi umas 6 e pouquinho a gente chegou aqui em Arraial, né, que a gente tá em Arraial. E tipo, gente, é muito legal, sério. E é isso, gente, aí daqui a pouco a gente vai pro passeio, a gente tá esperando dar o horário, mas a gente vai pro passeio de barco. E ai meu Deus, eu nunca andei de barco, eu nunca viajei pra cá, então tipo, eu tô muito feliz e muito feliz mesmo. E é isso, gente, beijinhos e até daqui a pouco. Otley, indo da Pocató. Aí, Arthur. Gente, olha aqui. O que você tá fazendo aí? Não! Nós vamos fazer o que, Arthur, agora? Mostra a pulseira. Não dá nem pra ver o nome. A gente vai andar de barco. Aqui, ó. Novela de senhora antiga que mora sozinha.
E eu vou gravar esse dia inteiro pra vocês. Aí amanhã já vai ser outro vídeo. Eu vou gravar outro vídeo pra vocês. E é isso. Essa vista, velho, é muito lindo, sério, gente, aqui. Até amanhã.